É uma alegria, é um prazer estar com você e é um privilégio também a gente poder entrar na sua casa e levar uma mensagem da palavra de Deus, uma mensagem que vai te animar, te motivar, vai levar você para cima, vai te ajudar em algumas áreas da sua vida. Esse é o nosso objetivo, entrar na sua casa e falar algo assim que é importante para a nossa vida. Sabe por quê, queridos? Por mais que nós queiramos viver, por mais que nós queiramos fugir da presença de Deus, por mais que nós não queremos nem saber qual é a vontade de Deus, porque pensar não vou dar conta mesmo, então eu prefiro não saber. Por mais que nós tenhamos uma atitude assim, não importa. O que importa realmente é a realidade, é o que é de verdade. Não adianta a gente querer viver uma mentira, porque existe a verdade. E a verdade é que ninguém consegue viver longe de Deus. Por mais que você não sirva a Deus, por mais que você não queira saber nada de Deus, Ele cuida de você, Ele te ama. Não tem jeito de viver longe da presença de Deus. Isso é maravilhoso, porque aí mostra pra gente o quanto Deus nos ama. Porque mesmo não querendo estar com Ele, Ele está com a gente. Olha que coisa tremenda, que coisa maravilhosa. Ele nos ama, independente dos seus sentimentos, independente do que você sente por ele. Ele te ama de verdade. Então eu quero chamar a sua atenção para nós estarmos buscando a palavra de Deus, porque é uma realidade. Deus é tremendo, ele existe. Não existe a menor possibilidade do que eu estou falando não ser a verdade. Porque Deus tem feito maravilhas na minha vida e eu tenho certeza tem feito na sua também. Mesmo que você às vezes não tenha visto, mas Deus tem feito coisas tremendas na sua vida. Abra a sua Bíblia se você quiser, se não vai aparecer aí no seu vídeo. 1 Tessalonicenses, capítulo 5. Vou ler apenas um versículo. Um versículo que é. Aliás, eu vou ler o 16 e o 18, tá bom? 16, pulo 17, vou ler o 18. Então diz assim, ó: regozijai-vos sempre, regozijai-vos sempre, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Cristo Jesus para convosco. É, nós aqui no Brasil, nós não temos um dia que a gente fala assim, é o dia de ações de graças, né? Lá nos Estados Unidos tem aquele dia assim, que é um feriado e é tão importante quanto o Natal. Ou talvez até mais importante. Eles fazem mais questão de passar o dia de ação de graças junto com a família do que o próprio Natal. O Natal, né? Nós passamos aí esses dias para trás o Natal e é uma data importante. Não significa que Jesus nasceu nesse dia, mas estamos comemorando o nascimento de Jesus, que é o nosso Deus, que é o nosso Senhor. Então, né, uma data para comemorar. E a palavra de Deus aqui diz assim: tudo dai graças. Às vezes você fala assim: como que eu vou dar graças em situação que eu não consigo entender? A Bíblia é muito clara nisso. Ela não está dizendo para você escolher no que você tem que dar graças. Eu acho que nós, eu gostaria muito que nós aqui no Brasil tivéssemos o dia de ações de graças, mas um dia que nós realmente parássemos e pudéssemos contemplar e ver todas as bênçãos de Deus em nossas vidas. Eu vou te dar uma sugestão. Pegue um caderno, pegue uma folha de papel e comece a anotar desde o dia que você lembra da sua infância e comece a anotar todas as bênçãos de Deus na sua vida. A nossa tendência é, quando aconteceu algo que entristeceu o nosso coração, a gente pula. Você pode pular, você pode pular. Mas na realidade, aquilo que nós não entendemos há anos atrás, aquilo que você não está entendendo agora, daqui uns tempos, você vai entender que é algo de Deus, que Deus tinha um propósito com tudo isso. E hoje eu tenho um motivo muito especial de ação de graças, de falar para o Senhor que eu estou feliz, porque hoje, não sei se o programa vai ser passado exatamente, mas eu quero dizer que
Hoje, dia 26 de janeiro de 2016, eu estou completando 44 anos de casada. Isso para mim é uma alegria muito grande, é um privilégio, é uma bênção. Eu estar com meu marido, uma pessoa maravilhosa que eu amo mesmo, é um homem maravilhoso. Ele tem defeitos, eu também tenho, mas em 44 anos eu não abriria mão de nenhum dia de estar com ele. Então é um motivo de eu agradecer a Deus, eu sou muito grata a Deus, do Senhor ter preparado, né, aquele jovem lindo, maravilhoso, que hoje estamos envelhecendo juntos. 44 anos não é brincadeira, não é? Mas estamos envelhecendo juntos e cada dia que passa a gente se ama mais. E isso é uma bênção de Deus. Então, se você tiver um casamento e você desistir lá no começo, você não vai usufruir dos anos que a experiência vai te dar, porque os anos traz experiência para nós. Quantas pessoas mudariam de atitude depois que passa o tempo? Arrependeu de certas atitudes que teve. Então, isso eu quero dizer também em relação a dar graças a Deus. Tem coisa, eu quero contar um exemplo meu para vocês. Há mais ou menos uns 20, talvez, não, até mais, talvez uns 30 anos atrás, nós perdemos um filho. Nosso filhinho faleceu com 3 anos de idade. Ele era uma criança doente, ele não era uma criança saudável. Quando o Senhor o levou, muitas pessoas falaram para nós assim: ah, mas foi até bom, porque ele era muito doente. Eu acho que eles nem estão sentindo tanto a morte dele, porque ele era uma criança muito doente mesmo, uma criança que é praticamente vegetativa. Praticamente não, ele era vegetativo. Então, mas não é assim, não é assim. Quanto mais alguém depende de nós, e quanto mais nós nos doamos para aquela pessoa, mais nós sentimos a falta dele. E quando o meu neném de 3 anos faleceu, não foi diferente comigo. Foi muito difícil, eu chorei muito, tive muita dificuldade em dar graças a Deus pelo fato do Senhor ter o levado. Foi difícil, e eu sei que você passa por situação assim também. Mas hoje, não hoje, mas já há muitos anos atrás, eu comecei a ver como Deus foi bom em ter levado meu filho. Se ele tivesse ficado até hoje em cima de uma cama, é só sofrimento. Seria só sofrimento para ele, só dor. Então, a gente aprende com o passar dos anos que Deus sempre tem o melhor para nós. Ah, mas como você pode dizer que aquela doença do seu filho foi o melhor para você? Eu sei disso porque eu confio em Deus. E pela fé que eu tenho no Senhor, Ele quer o melhor para mim. Eu creio que com toda aquela enfermidade, Deus transformou meu coração. Deus me tornou mais quebrantada. Deus me tornou mais dócil na presença dEle, diante das circunstâncias. Então, quando eu leio esse texto aqui, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Cristo Jesus para com você, é uma realidade. Talvez agora você não consiga dar graças, mas o tempo vai passando e você vai ver que deveria ter dado graças desde o começo. Então, faça uma lista, querido. O quanto Deus tem te abençoado. O quanto Deus tem feito maravilhas na sua vida. Olha, você, há quantos anos atrás, você lembra do seu passado? Eu lembro da minha infância, era uma infância de pobreza, de muita escassez. Vencemos tudo aquilo. E hoje eu tenho meus filhos, minhas netas. Meus filhos nunca passaram necessidade, minhas netas muito menos. E a nossa vida só vai melhorando, melhorando, não só financeiramente, mas em todos os aspectos. Vamos chegando mais perto de Deus. Não porque vamos envelhecendo, mas porque vamos aprendendo mais de Deus. Porque a gente tem sede, você tem que ter sede de aprender de Deus. Porque Deus não há limite, não há limite para conhecer a Deus. Quanto mais você conhece, mais você quer conhecer. Porque Deus é infinitamente maior do que aquilo que nós pensamos ou possamos imaginar. Então, quero te fazer um convite. Nós não comemoramos o Dia de Ação de Graças, mas você pode, aí no seu coração, comemorar, você pode dar graças pelos seus filhos, netos, pelo seu marido, pela sua esposa, pelo seu casamento, que às vezes passou por tantas dificuldades, mas você venceu.
O mais importante é nós olharmos para trás e vermos que nós fomos vencedores, que nós não desistimos. Se o seu casamento não está indo bem, querido, não desista dele não, invista no seu casamento, invista na sua esposa, no seu esposo, que daqui a um tempo você vai dar graças, você vai falar, ainda bem que eu não desisti. E para você que já está casada há 40 anos, 44 anos como eu olho para trás e eu falo assim, valeu a pena, porque que seria de mim sem meu marido? Como é bom estar ao lado dele, como é bom tê-lo ao meu lado. E não pensa aí que a gente não tem lutas e dificuldades, não. Mas é vencendo. Cada dia é vencendo. Então, fica aqui uma palavra para você, para você apresentar a sua ação de graças a Deus. As suas ações, começa a anotar aí tudo que Deus te deu, tudo que Deus tem te dado. E você vai ver que a lista é maior do que o que você imaginava. Talvez você não precise fazer isso num dia, mas vai anotando para você ver no final quantas bênçãos você tem que agradecer a Deus. Fica aqui o meu abraço, fica aqui a minha, meu amor, eu declaro meu amor por você, a gratidão por estar dentro da sua casa, através do canal 10, que tem sido bênção na vida de muitas pessoas, e eu quero dizer que em tudo dai graças, estamos começando o ano. Que você possa começar o ano olhando as bênçãos de Deus na sua vida. Um grande abraço, amado. Fecha os seus olhos, eu quero orar por você. Deus, em nome de Jesus, eu te agradeço por esta vida. Estamos começando o ano, Senhor. Um ano que seja um ano abençoado, um ano repleto de alegria. Nós sabemos, ó Pai, que é impossível viver sem lutas. Mas nós queremos ser vencedores. Porque nós sabemos que o Senhor já tem a vitória declarada sobre nossas vidas. E nós vamos romper, nós vamos vencer, nós vamos lutar e vamos vencer. Porque nós sabemos que o Senhor cuida de nós. Pai, em nome de Jesus, eu abençoo cada família, cada pessoa que está vendo esse programa. E declaro em nome de Jesus que vai ser um ano de muitas vitórias. Eu te abençoo em nome de Jesus, amado. Amém. Um grande abraço, até a próxima, se Deus quiser.